Tudo bem? Eu voltei. Nossa, essa luz tá muito forte na minha cara. Dá pra apagar essa luz aí, não? Não, né? Se apagar, não dá pra me ver? Eu quero que apaga. Tudo bem. Não precisa apagar, não, tá? Sabe o que eu queria falar pra você? Eu tava ouvindo uma historinha. É. Disse que era história pra criança. Mas eu não acreditei, não, que era pra criança. Não. Não acreditei. Sabe por quê? Tinha um lobo. É. O lobo... Você escutou? É um telefone. Tá tocando. Eu não posso atender, sabe por quê? Porque eu tô sozinho aqui. E se alguém souber que eu tô aqui, vai querer vir aqui me levar embora. Vai chamar a minha mamãe. Eu não quero ir embora agora. Será que ele não vai parar? Eu vou pegar ele e vou desligar. Não pode pôr o telefone na boca. Eu coloco porque a minha mão tá ocupada, tá? Eu vou colocar ele ali, tá? Vou deixar ele ali, ó. Será que ele vai parar? Ele não vai parar. Ele tá atrapalhando o vídeo. Pera aí, tá? Eu já volto. Voltei. Eu desliguei ele, sabia? Será que podia desligar? Olha aqui, ó. Não fala pra ninguém que eu desliguei, tá? Ó. Então, eu tava ouvindo a historinha do lobo mau. Mas eu fiquei com medo. Eu fiquei com medo da historinha do lobo mau. Mas eu fiquei com medo. Eu tremi assim, ó. E... de novo. Oi. Tudo bem? Eu voltei. É, eu ainda tô sozinho aqui, sabe? Mas, não fala pra ninguém não, tá? Eu queria falar aqui, ó. Mas agora, tá tudo desligado. E eu tô aqui sozinho. Eu não vou mexer mais no botão, sabe? Eu mexi aquele dia e não fez nada. Todo mundo falou no comentário pra eu mexer. Mas eu não mexi, não. Sabe o que eu vim fazer aqui? Eu vim falar pra você que a minha mamãe contou pra mim uma história. Mas eu fiquei assim, ó. É, eu fiquei com medo. Sabe por quê? Porque tinha um lobo na história. A hora que falou do lobo, nossa, eu fiquei assim, ó. Nossa, eu tremi muito. Mas tinha uma menininha que o lobo queria pegar ela. Mas ele não pegou. É. Aí, veio um caçador e pegou o lobo. Mas, o lobo já tinha comido a vovó. É, comeu a vovó, pôs na barriga e o caçador tirou o lobo. Tirou a vovó da barriga do lobo. Nossa, deve ser ruim, né? Ficar na barriga do lobo. Por que que apagou a luz? Tá sem bateria? Eu não vou gravar de novo. Tem que gravar de novo? Não, né? Não. Eu não vou gravar. Tá. Então, aí, o caçador tirou a vovó da barriga do lobo. E a menininha foi pra casa dela. Se a minha mamãe mandar eu ir na casa da minha avó sozinho, com uma cesta de doce pra passar na floresta, eu não vou. Você vai?
Eu não vou, não. Mas a minha mamãe não tinha lido toda a história. Eu vou lá agora pra ela contar toda a história pra mim. Aí, no outro vídeo, eu vou contar pra vocês o que aconteceu de verdade, tá? Eu vou embora, tá? Mas sabe o que eu vou fazer antes de ir embora? Olha aqui, ó. Segredo, hein? Você viu? O que você viu? Você não viu nada, tá? Você não viu nada. Você não viu nada.